Como é que é? Pá! Né? O homem vai nas cenas da veia de outra vez. Meu Deus.
montanha. Corre, Vilmara. Eu vou te matar. Opa, mas que nojo, meu. Quase que vai ter um cabo faltando. Água. We're all in this together, Francine. Ai, gente. Estás a melhor toda, tens noção? Estou. Como é? É como enfeitar um embrulho. É rosa com gorgulho, talvez. Que do teu rosal, esse pó que é fatal, é do tal que me canta com pó. Tirros, não faz nenhum mal, é do arroz integral. Vamos à procura de Deus, sai. Esse pó. Sai, sai, sai. Rápido, sai. Sai. Tirros. Do teu arrozal, esse pó que é fatal, é da tal que me encanta como pá. Terros, não faz nenhum mal, é da arroz integral, infernal, quando chegas com todo o teu arroz.